Tudo bem? Bom, temos uma piscina no quarto da Thaís, né? Temos uma piscina no banheiro. E por fim o quarto da mãe. É a piscina master. É a piscina master, cobre meu pé de água, tá bom? É a piscina. Veio daqui, ó. Encheu tanto de água. Olha a situação que veio. Não tem como um negócio desse. Bom Não que pode já. um negócio Desculpa que a desse. gente já lavou já, pelo menos. A mãe não vai subir aqui não? Eu acho que não. Por quê?